galera do Projeto A, feliz ano novo. O objetivo do nosso canal também é ser um canal de variedade, mas modestamente. Então vamos ver aqui como é que está a cozinha. Vamos só dar uma olhadinha aqui para ver como é que está a cozinha. A cozinha está suja, vamos lavar, né? Estava na praia, dei uma caminhadinha na praia, agora são 4 horas da tarde, domingo. E vamos dar uma olhadinha também o que, que temos aqui. E o que, que a gente pode bolar para fazer uma comida interessante. Então nós temos aqui um frango, né? E uma rica farofinha, como disse Vinícius de Moraes. Nada melhor do que para a cozinha. Vamos botar ela aqui para você ver. E aí eu vou passar minha ideia para vocês como aproveitar aquele frango que já não tá mais legal, nem aquele frango, aquele tender, né, aquele peru que não ficou legal, já não ficou com muito sabor, e aí você pode dar uma estilizada nele. Então essa aqui é a primeira parte do vídeo aí. Vamos falar desse vídeo. Uma coisa que eu me especializei ao longo da minha vida, que é transformar comidas não muito gostosas, não. Então, tá bagunçado aqui pra gente fazer uma coisa real. Aqui eu preparei, né, uma limonada suíça e botei um refrigerante que combina ali. E vou acrescentar um gelinho. A gente começa pela bebida, né? Pra fazer uma tarde boa, saborosa, você começa bebendo alguma coisa. Depois eu vou mostrar, eu gosto de fazer coisas inovadoras que eu acho legal. Depois eu vou misturar ali, para almoçar, um vinho e um suco de uva. Então vamos fazendo aí por partes. A gente vai demonstrar que a gente vai fazer um prato bem gostoso, bem legal para vocês aí. Pessoal, então é agora aqui para vocês verem como é que ficou. Esse aqui é um peru que já estava meio sem gosto. Então você vê que só ficou os restos mortais dele aqui. Aí eu piquei tudo aqui. Só tinha cebola e pimentão, né? E aqui a farofinha. Natal. Farofinha de Natal. Como eu falei, Vinícius de Moraes, nada melhor do que para a cozinha fazer uma rica e gostosa farofinha aqui para o seu amor. Então aqui nós vamos colocar aqui no azeite, na panela, e vamos fritar aqui primeiro o peru picadinho e depois vamos acrescentar o tempero que tem aqui, que é a cebola e o pimentão. Então eu sou Augusto Ramaciotti, poeta, compositor e produtor fonográfico, e no Projeto Ar também é variedade, que nós somos pessoas simples, do povo, para o povo e pelo povo. Daqui a pouco nós voltamos para ver o preparativo. Então os ingredientes é a farofinha que sobrou, o peru, o azeite, o tempero verde, aqui no caso substituindo o pimentão, a cebola e o peru. Continuando com a culinária, hoje o nosso papo aqui no Projeto Ar é culinária. Então colocamos o azeite. Então o segredo aqui, pessoal, é... Agora estamos com a câmera uma. O segredo aqui é começar pelo peru, porque você já viu que ele não ficou com gosto, já desde a comemoração lá do ano novo. Então você quer apurar o gosto. Aí você deixa ele fritar bem aqui. Aumenta o fogo e deixa ele fritar bem, apurar o gosto. Vai mexendo. Deixa ele apurar bem. Deixa ele apurar bem o gosto. Quando fritar bem, você tá ouvindo, você vai tampar para apurar bem o gosto.
para depois jogar, no caso que nós temos aqui, a cebola e o pimentão. Então, pessoal, o segredo aqui do ponto do peru é você primeiro sentir o cheiro, né? Deixar ele fritar bem, tá? Ele vai mudando de cor, vai fritando bem. Você vê que eu ainda não coloquei nem a cebola e nem o pimentão, porque eu quero mudar o gosto aqui do peru. Então eu tô fritando bem ele, ó. Tô deixando ele apurar bem. E agora que eu vou colocar a cebola e o pimentão. Com a mão esquerda eu tô filmando, com a mão direita eu tô aqui fazendo para vocês. Isso aqui é um improviso, tá, gente? É uma comida assim que você não quer jogar fora, que você não quer desperdiçar. Carne tá cara, né? Peru tá caro. E também você não quer comer aquela comida velha. Aí você quer dar uma melhorada aí na... Pessoal, então, continuando. Estamos aproveitando também o vinagrete do churrasco que fizemos ontem. Porque nós vamos jogar a farofinha aqui. Então, tá nos... Finalmente, tá? Então vai dar muita comida. Toda coisa que iria pro lixo. Vai dar muita comida e vai ficar muito bom. Agora eu vou fechar mais um pouco aqui para apurar. Voltamos. Então, essa aqui é a última etapa. Chega aqui para ver como está. Filma bem aí a... E nós vamos agora pegar aquela farofinha que sobrou do churrasco de ontem e acrescentar tudo aqui, sem pena, e a certeza de que vai ficar uma delícia, que os ingredientes são todos bons e vai ficar um almoço especial para toda a família aqui, ó. Vamos mexer bem e agora deixar apurar o sabor. Botar a tampinha, deixar apurar o sabor e finalizamos a dica de culinária do ano novo e do Natal. Como aproveitar o seu peru. Voltamos para a última etapa. Vamos começar pela dica do vinho. Você quer tomar um vinho, mas não quer ficar com dor de cabeça e nem quer apagar. Uma coisa que eu gosto e faço muito é misturar suco de uva com vinho. Porque eu não fico com dor de cabeça. E agora nós vamos provar o prato que fizemos aqui aproveitando o peru de Natal. Vamos agora, tim-tim, um brinde a todos vocês. Quero aqui agradecer os 2.000 inscritos do nosso canal, dizer que estou muito feliz com esse apoio que vocês estão nos dando. E o nosso canal também tem variedade. Tá muito saboroso e agora vamos experimentar o prato que preparamos com todo amor e carinho aí para vocês. Para mim está delicioso, muito saboroso mesmo.